Olá, gente, boa noite. Vamos aqui hoje para a nossa live? Vamos? Estou esperando vocês entrarem aqui para a gente falar de um assunto muito legal, gente, mas muito legal. É um assunto sobre o corpo, o que que o corpo diz, a linguagem corporal, o que que ela expressa. Ela mostra quem a gente é? Ela ajuda a esconder o que a gente está pensando? Ou a gente pode entender o que que está acontecendo ali? Quem é aquela pessoa que está falando uma coisa e está significando outra coisa, né? Será que a gente consegue identificar a mentira através de gestos, olhares, trejeitos de cabeça, colocação da mão, do pé? O que que isso pode dizer sobre uma pessoa? Eu sei que muitas dessas situações, né, de entender o que que a pessoa é, por exemplo, nas empresas de RH, tem já um olhar muito assim específico com relação a isso. Mas e na nossa vida pessoal? Como é que a gente descobre quem é que está falando com a gente, se aquela pessoa está sendo verdadeira ou não? E para isso eu vou chamar aqui, hoje, o Paulo Sérgio de Camargo, que já escreveu vários livros. Então, sobre esse assunto e sobre grafologia, sabe? Que é uma coisa assim muito interessante também. Porque a grafologia também mostra quem você é. Eu estou esperando ele entrar aqui. E ele ainda não entrou. Vamos ver se ele já entrou aqui. Paulo. Você sabe como é que é, né, gente? A gente fica aqui naquela expectativa sempre, né? Vamos ver aqui se ele já entrou. Mas eu me pergunto muito, como é que a gente descobre que a pessoa pode estar mentindo ou falando a verdade, né? Eu estava lendo sobre grafologia, eu estou falando com vocês, mas estou aqui tentando pegar ele aqui, sabe? Vendo ele aqui. Cláudia, aqui, meu marido está dizendo que eu não minto para você. Porque tem um troço, né, de olhar para cima, olhar para o lado, a gente sabe que tem umas coisas assim que dizem quem é a pessoa e o que é que a pessoa está fazendo. Vamos ver aqui. Gente. Deixa eu ver aqui. Espera aí, gente. Não estou encontrando ele ainda, não. Ele ainda não entrou aqui. Não sei o que que aconteceu. Não sei, gente, o que que tá acontecendo? Vamos ver se ele tá entrando aqui. É sempre essa emoção, né? Eu cheia de pergunta, eu tenho certeza que vocês também, né? Eu tô cheia de pergunta para ele. Porque eu sei que ele faz umas análises muito interessantes. Mas eu não tô encontrando ele. Eu não estou encontrando ele aqui. Meu Jesus, cadê o Paulo Sérgio? Vamos ver se agora ele aparece. Olha, grandes emoções, hein, gente? Poxa vida. Peraí, deixa eu ver se eu consigo assim fazer uma outra coisa, tá? Vou aqui. Saiu um minutinho, mas já volto, hein? Aqui e eu não tô conseguindo vê-lo. Paulo Sérgio, cadê você? Não está entrando. Ele não está entrando, gente. Pode uma coisa dessa? Cadê você, Paulo Sérgio? Acabei de falar com ele, gente. Você está me seguindo, Paulo Sérgio? Você está aqui dentro? Você disse que está aqui dentro, mas não está entrando. Estou te chamando, você não está entrando. Aonde você está? Gente, surreal isso. Não é uma coisa?
Deixa eu fazer uma coisa, gente. Fazer com isso. Ele vai entrar? Agora entrou. Tô vendo você aqui. Agora você entrou. Vamos ver, agora ele entrou. Agora o nome dele entrou. Alô. Ele entrou. É a tecnologia. A tecnologia dá cada susto na gente, né, Paulo? Eu fiquei aqui esperando alguma coisa. Ele desculpa a todos que nos veem, me desculpe, porque um dia eu aprendo a mexer no Instagram. Tá bom. Ô, Paulo, você estava falando que a linguagem corporal hoje em dia pode ser, assim, um instrumento importantíssimo, né? E é, né, para o conhecimento das pessoas, né? Quer dizer que o corpo fala e a gente pode identificar muitas emoções e agendas até ocultas nas pessoas. Na verdade, hoje, no mundo inteiro, a linguagem corporal é considerada uma competência. A pessoa, para que ela tenha, por exemplo, inteligência emocional, ela precisa compreender, linguagem corporal. E nós conseguimos observar, sim, algumas características da pessoa, alguns sentimentos, algumas emoções, por meios de gestos, palavras, etc. E isso nós conseguimos aprimorar e, conhecendo o outro, a gente pode também nos auto-aperfeiçoar, né? É um instrumento de via dupla, é algo maravilhoso, porque quando nós conversamos, cada autor diz uma estatística, mas em média, quando nós conversamos, 70% das informações são não verbais e 30% são verbais. Então é muito importante que a gente reconheça esses gestos e essa maneira de se portar de cada um, e a interação vai facilita, fica mais fácil, nós podemos nos entender melhor, né? Eu acho esse assunto fascinante. Tem gente aqui escrevendo, adoro esse assunto. Esse assunto é fascinante porque as pessoas querem descobrir um pouco o que o outro está pensando naquele momento, né? E eu, há mais tempo atrás, muitos anos atrás, eu entrevistei uma pessoa que falava também sobre neurociência e tudo. E tem algumas coisas sobre, assim, você olhar para um lado, você está pensando em algo que você, de um lado ou do outro, pode ser uma mentira, ou uma criação, ou pode ser uma memória, uma lembrança. Que coisas que você pode dar para a gente, assim, de dicas de entendimento das pessoas na linguagem corporal? Bem, a primeira dica é que a face expressa algumas emoções, como, por exemplo, eu estou conversando com você agora e eu acabei de fazer, evidentemente que eu Eu fico falei até isso para você. preocupada, você está me analisando aqui também? Eu estou conversando com você, você é minha chefe, e eu acabei de fazer uma. Eu solicitei um aumento e você disse não, e eu não posso fazer uma face de raiva, mas eu fiz. É uma expressão que dura um quarto de segundo, que dura microssegundos. E eu acabei de fazer, mas quem não entende não percebeu. E é o Apertar os quê? lábios. Então Apertar os lábios. é uma expressão de raiva que eu não posso, você como minha chefe, eu não posso fazer uma expressão de raiva na minha chefe, que ela vai me despedir. Mas eu faço a microexpressão de raiva. Ou eu estou conversando com você, não concordo, e faço uma microexpressão de nojo. Que ótimo isso, assim, né? E Ah, assim, né? são esses e essas interações, ou você está dizendo alguma coisa para mim, você está falando alguma coisa para mim, vejam essa ruga aqui, ó. Você está falando e eu faço essa ruga. Essa se chama ruga da dificuldade. Ou seja, o que você me diz está causando dificuldade. Então eu tenho que agir em cima disso. E se eu estou falando alguma coisa para você, é o que eu estou dizendo causa dificuldade a mim também. Então apareceu essa ruga, é um sinal de alerta que as pessoas podem melhorar a comunicação, facilitar a comunicação. Ou mesmo eu estou conversando com você. Isso é muito comum com criança, né? Acontece com adulto. Você diz: você gosta disso? Eu adoro. Eu adoro Adoro, fulana. adoro isso. Ou a criança, voltando à criança, né? Ela, você quer doce? Ela diz: não.
Não, com a mãozinha para frente. E as duas mãos. Então, esse gestual é muito fácil de ser observado e aprendido. A face, os músculos da face se movimentam e transmitem informações importantíssimas para as pessoas. Por exemplo, você está conversando comigo e eu. Basta esse gesto que eu dizer, o que você me disse, eu estou em dúvida. Eu falo que Ah, esse é um é? Isso gesto do assim? cardápio no restaurante. Assim? Você pega o Ah, cardápio. tá. Esses gestos são fáceis de serem interpretados, até mesmo pelo leigo, e que aprimoram e facilitam a nossa comunicação. E você também, linguagem não verbal. É uma série de, por exemplo, é uma série de informações, por exemplo, roupas, joias, objetos, tudo isso transmite uma informação importante para o outro, né? A posição das mãos Pois é, eu ia perguntar o corpo, né? Porque você falou que 30% só é da linguagem, 70% são as informações que você passa com a sua, vamos dizer assim, linguagem corporal, né? É isso. exatamente. Não é só o rosto, né? Eu acho que Não, 30% é é o tudo, corpo é o inteiro. conjunto, é o corpo inteiro, né? É Isso, por os exemplo. ombros, né? A posição de ombro, as mãos, é isso? Estou desanimado. Sou orgulhoso. Há uns anos atrás, eu estava com uma amiga em Copacabana e a gente estava sentado. Ela falou: Ah, você analisa as pessoas, tudo. Eu falei: Você quer observar as pessoas? No calçadão, ali perto onde o Carlos Drummond tem a estátua do Carlos Drummond. Sei. Então eu falei: tá, olha só aquele casal de namoradinhos, e tinha os meninos bem sarados, assim, do lado, assim. A hora que os dois andando, a hora que passou, o menino estufou o peito e protegeu ela. Aí do outro lado vieram algumas meninas. Eu falei: olha a cintura das meninas. A hora que elas estavam se aproximando dele, a cintura começa a se mexer um pouco mais. Então, são essas informações, essa riqueza do ser humano de transmitir informações por meio do corpo. E no estudo das informações, a gente desses gestos, depende muito do local, depende muito da cultura, depende muito do país. Em alguns países, isso daqui é zero, em outros países é moedinha. Nos Estados Unidos, um jogo de basquete é 3 pontos. Aqui no Brasil, às vezes é um gesto indescritível. Pois é. Cada país tem uma interpretação de determinados Até gestos. a maneira de sentar, mostrar a sola do sapato ou não mostrar a sola do sapato pode ser ofensivo para algumas culturas, né? Exatamente, mostrar só. Hoje em dia, atualmente, com a pandemia, praticamente faz 2 anos que eu só faço palestras, praticamente lives, né? Online. Mas executivos de empresas nacionais e multinacionais, quando eles vêm do exterior, eles têm um seminário lá sobre o gestual brasileiro. Porque os executivos há anos chegavam aqui e o brasileiro, a brasileira tem a nossa. Nosso povo é um povo muito alegre, dá os três beijinhos. O europeu, o suíço, ele não se sente mal com isso e recusar. Então, eles aprendem isso. E nós também, agora, os executivos brasileiros, quando vão para o exterior, também aprendem alguma coisa de gestual para não ficar dando vexame em termos de gestos, né? É verdade. Agora, e com relação, eu acho que você está falando bastante coisas importantíssimas e que são bem identificadas até nos ambientes de trabalho, né? Que é isso que você está falando, empresarialmente, né? RH, as pessoas têm que olhar e deve haver sempre esse olhar, né? De quem está entrevistando, né? Para já entender quem é aquela pessoa. E isso passa até na casa das mulheres pela maquiagem e o cabelo também, né? Isso Olha, também diz muito da pessoa, não diz? isso. Eu tô com saudades da última entrevista, há alguns anos que nós conversamos muito bem sobre grafologia, né? Isso, Me e nós lembro. falamos de falar sobre linguagem corporal. O cabelo passa informações importantíssimas. Na antiguidade, o cabelo ele funcionava, vamos dizer assim, como. Vou resumir, né? A tribo A, a tribo B, a tribo C.
Hoje em dia, como o mundo se misturou, se diversificou, o cabelo continua passando importantes informações. Um cabelo bem sedoso, um cabelo bem cuidado indica bom nível social, que a pessoa come proteínas e vitaminas, etc. Isso vai refletir também na pele da pessoa, a saúde da pessoa aparece na pele. Então, se a pessoa come tem uma boa alimentação saudável, a pele se torna saudável. O corte de cabelo indica se a pessoa está na moda ou não, se ela tem um poder aquisitivo maior ou menor. É um jeito de protesto, é um jeito de se identificar e se fazer a pessoa se torna diferente. Nós lembramos o Ronaldinho na Copa, o Ai, Ronaldão, né? Na Copa aquele de. cabelo era horrível, O cabelo do Cebolinha, né? Exatamente, mas aquilo ele próprio disse que aquele cabelo foi cortado para desviar problemas de contusão dele. Então todo mundo focou no cabelo e hoje em dia o cabelo também identifica a tribo e o cabelo é moda, ele muda de verdade. tempos em tempos, né? E o cabelo também mostra como a pessoa se relaciona com o mundo. A mulher, quando ela quer mudar, a primeira coisa que ela faz Ah, é o cabelo. É o é o cabelo. cabelo. Ou pinta de uma cor, ou corta, é o cabelo. E quem não muda nunca Exatamente, né? parece aquela pessoa que não está se reciclando, né? Que Exato. está igual há 30 anos com o mesmo cabelo, fica parecendo aquela coisa que é uma pessoa que não está muito, né, evoluindo, se transformando, né? E Não o sei se a cabelo. minha impressão é essa, se está certo em Exatamente, termos de linguagem perfeita. corporal. E o cabelo é um sinal hoje já mudou um pouco, né? Mas é um sinal clássico de feminilidade. Tanto que eu tenho nos meus sites aí tem um documentário sobre as mulheres carecas na França que saíam as meninas, as adolescentes que saíam com nazistas na Segunda Guerra Mundial. Quando Ah, aquilo terminou era a guerra, terrível. elas foram capturadas, foram levadas É, nuas lógico. pelas ruas das cidades francesas e eles Dramático. cortavam o cabelo como forma de humilhação. Mas e isso é muito interessante porque eu tenho um amigo que diz, antes de se apaixonar pela esposa dele, ele se apaixonou pelo cabelo dela. Ai, que bonito, que bonito. Agora, Paulo, e agora a moda da tatuagem? A tatuagem, o que é tatuagem em termos de linguagem corporal? Você que estuda isso, o que isso quer dizer? Porque virou uma, todo mundo está tão tatuado. Na realidade, a tatuagem, a primeira coisa que daria para falar, se nós fôssemos fazer uma live simples, daria para fazer uma live de 3 mil horas de introdução à tatuagem. Pois é, Entendeu? então a gente não tem, infelizmente, esse Nós não tempo. temos, né? Mas a tatuagem é muito interessante porque a tatuagem é um meio da pessoa se identificar e se diferenciar dos outros. Dizem que quem faz uma tatuagem faz mais uma e faz mais outras, né? É um jeito da pessoa se mostrar aos demais diferente. Também é um jeito de se identificar com o grupo. E a tatuagem transmite mensagens importantíssimas. Se nós falarmos da tatuagem dos adolescentes, é um foco. Hoje em dia, em tempo, por exemplo, presidiários, eles têm todo um código para fazer determinadas tatuagens, e as tatuagens são mensagem do que eles fizeram, do que eles pensam, do que eles fazem, está todo tatuado no corpo. Na realidade, a tatuagem não é tão nova assim, a tatuagem já É tem, não. desde a Idade da Pedra, já tem registro de pessoas tatuada. No Egito não era uma tatuagem, era a rena também, né? E depois foi É. É, evoluindo. os Nós povos maiores têm as tatuagens também todas, né? Os povos. exatamente. Não, isso na Oceania é muito comum e tudo. Mas é que no mundo ocidental isso estava mais restrito a algumas tribos. Hoje em dia, você anda na rua, é raro você ver quem não está tatuado, Quem né? não está tatuado, exatamente, porque na realidade faz parte de nossa cultura de querer se diferenciar. E faz parte da cultura também de moda, porque às vezes a pessoa faz uma tatuagem e depois se arrepende, né? Meu filho quis fazer uma tatuagem, depois dos 18 você faz para não se arrepender. Ele fez uma tatuagem nas costas num desses animes, muito legal, muito bonita. E hoje o que a tatuagem tinha o estigma
de malandragem, de etc. Hoje a tatuagem está elevada à obra de arte. Tem a tatuagens que são verdadeiras obras de arte, né? Eu mesmo, pois Você não. tem tatuagem? Eu, depois de 50 anos, consegui fazer uma tatuagem que eu queria fazer há 50 anos e não tinha coragem. Ah, tô vendo aí uma estrela. Tá certo. E o piercing, Paulo Sérgio, também diz muito sobre a pessoa? O piercing também. Sem entrar na psicanálise profundamente, nós poderíamos até entrar, o piercing também é uma forma de automutilação. Não estou dizendo que todo mundo que faz piercing, na realidade, o piercing é uma forma de automutilação, de mutilação, uma forma de chamar a atenção, e cada caso é o caso. Mas a mensagem que tanto a tatuagem como o piercing passam, eu sou diferente, eu pertenço a uma tribo, eu tenho algo diferente de você. E o piercing hoje, às vezes, se torna até um problema de saúde, tem que tomar muito cuidado, né? Muito cuidado, é aquelas piercing na boca, né? Tem muita bactéria. Muitas Agora, Paulo bactérias. Sérgio, e a gente falando assim, por exemplo, a gente só está aqui como a gente chama de plano americano, né? Está bem fechado aqui, né? Mas as mãos, a colocação das mãos no colo, botar a mão assim, isso tudo não passa também umas mensagens de Isso, informação, vamos de colocar a mão atenção? assim, ó. Por Assim. favor. Isso você merece uma foto no Instagram, porque isso aqui, olha só, isso é chamado de pedestal. Esse pedestal, você pode fazer o pedestal simples com uma só mão, ou o duplo com as duas mãos. A Greta Garbo faz um sensacional que ela coloca o dedo aqui, é algo inédito, né? Para a época, as pessoas imitam muito. E o pedestal é nós chamamos de display. Olhe minha face, olhe como eu sou bonita. A mulher, quando está conversando com um homem num restaurante, coloca o cotovelo na mesa e coloca o pedestal e olha para ele e diz: olhe como eu sou bonita, meu foco é você. Os homens desmontam. Os Então homens desmontam. vamos falar então agora na relação assim daquela coisa da paquera, né? O olhar diz muita coisa também, né? Tudo. Tudo. Na verdade, já dizem os antigos que os olhos são os espelhos da Espelho alma, da né? alma, isso. Então, o olhar, eu estou publicando uma série de posts no meu Instagram sobre olhar. O olhar entrega tudo. Duas pessoas, quando estão apaixonadas, existe uma. Aí eu não vou entrar no, na, no, na neurociência, mas duas pessoas, quando estão apaixonadas, ou quando dois adolescentes estão apaixonados, um olhar trava no outro e eles não se desgrudam. E duas pessoas que estão apaixonadas, um amor mais intenso, existe o que eu chamo de fio do olhar. É como se você tivesse um fio aqui, grudado na sua testa e grudado na testa do outro. Só que esse fio se alonga e se encurta. Então, quando os dois saem um de perto do outro, aquele fio do olhar, sempre um puxa e um olha para o outro. Então, o olhar identifica as pessoas apaixonadas. Não há como você não olhar. Uma mãe, quando olha para a criança, para o filho, os olhos brilham, o olhar brilho, né? E quando a pessoa perde a vontade de viver, o olhar se escurece, o olhar desaparece e o olhar fica aquele olhar triste, pesado. Você vê na adolescente o vício da adolescência, os olhos brilhando, soltando fagulhas, né? Quando você sente raiva de alguém, existe uma coisa que se chama tunelamento. Você só olha para o objeto da raiva e a pupila se dilata. E eu falo brincando nas minhas palestras e peço para as pessoas não responderem, pelo amor de Deus, não respondam. Qual é a parte do homem que aumenta mais de 3 vezes ou 3 vezes quando ele vê uma mulher nua? A pupila. Fila. Então, e existem alguns comerciantes que usam óculos escuros, porque na hora que a pupila dilata é alto nível
de interesse. Então, quando você está interessado em algo, a pupila se Olha, dilata. Quando você então não até tem na interesse. negociação, numa negociação, a pupila vai dizer se você está interessado ou não. É isso? Exatamente. Exatamente. Então, por isso que alguns mercadores usam óculos escuros para que não vejam o interesse da pupila. E quando às vezes a pessoa se interessa demais, ela já inclina o corpo para frente e a pupila se dilata. E aí, viram só, as mãos se abrem como se estivesse pedindo. O bom vendedor sabe isso e naquele momento. Olha, isso de negociação deve ser uma coisa assim muito interessante para quem estuda, para entender isso, né? E ver Isso. essas articulações todas. É, hoje em dia existe linguagem corporal nas em vendas, em negociações, em liderança, entendeu? E voltando à paquera, a linguagem corporal na paquera é algo assim, é maravilhoso. Se bem que eu escrevi alguns jornais antigamente, tinha alguns sites, e aparecia muito adolescente perguntando como é que eu faço para paquerar. Ah, é? É. E aí, o que E você eu dizia, respondia? não faça nada, deixa a natureza te Ah, conduzir, bonito. que você vai É melhor. descobrir. Vai descobrir porque é algo natural, sensacional. Mas existem sim umas formas de paquerar, porque embora não seja exatamente igual, a gênese da paquera é universal. A gênese da paquera é universal. Começa com os americanos chamam de peekaboo, esconde-esconde, um olha para o outro, desvia o olhar, depois trava o olhar. Que bonitinho isso, né? Trava o olhar. Picabô, é muito bonitinho isso. É, aquele esconde-esconde. E o cinema sabe muito disso, sabe É muito disso. verdade. Eles fazem aquele clichê do cardápio, um olha para o outro, sobe o cardápio, olha de lado. Esse clichê é muito legal, mas faz parte da natureza humana. Outro detalhe é aí depois disso vem a aproximação, vem os primeiros contatos, odores corporais, o primeiro contato, odor corporal. Então capriche no perfume, Capricho no perfume. capriche no perfume, não poupe no perfume não. É, ninguém vai à missa ou a funerais, viúva não vai a missas ou funerais usando perfumes caros. Você vai usar o seu melhor perfume na balada. E depois dos primeiros contatos, das primeiras trocas, existe o beijo. O beijo é chamado ponto de corte, porque o beijo é algo extremamente íntimo. Se eu descrever o beijo para você, eu descrevi o beijo para minhas sobrinhas, elas falavam: "Nheca, tio, eu não vou beijar mais." Porque meus micróbios se misturam com os seus. Entendeu? É, o beijo é isso mesmo, né? Não tem jeito, E né? se o beijo deu química no beijo, A coisa vai andar. a coisa vai andar. Se não deu química no beijo, é Esquece. volta. E tem uma Esquece. série de gestos de paquera que, na verdade, a natureza favoreceu as mulheres. Praticamente, as mulheres têm cerca de 54 gestos de sedução. 54 gestos de sedução é muita coisa, hein? É um Nos homens. armamento nuclear. Nós Pesado. homens temos quatro ou cinco que se resume às vezes em um. Entendeu? É Homens verdade. engrossa a voz, bate no peito, estufa o peito, joga a carteira no WD, que é hoje que. E faz aquela papagaia e coloca a mão na cintura, faz o que os americanos chamam gesto de cowboy. Eu sou poderoso, eu sou macho. Pronto. As Entendi. mulheres têm gestos extremamente sofisticados de paquera. Um deles sensacional, que os homens, os meninos, né? Os meninos caem, a mulher abaixa a cabeça e olha de baixo para cima. Ah, Atim. É, abaixar a cabeça, eu sou submissa. E olha de baixo para cima e dá um sorriso tímido. Os homens. Aliás, a mulher. Outra coisa, a mulher que sabe piscar deveria ter porte de arma. Porque você está numa balada, uma menina, ela dá uma piscadela, um sorriso chega a 30 metros. 30 metros? Isso é estudado, isso? Eu consigo ver o seu sorriso. Você pode a uma distância de 30 metros. Então a pessoa se vira e sorri para o outro, até 30 metros é visto o sorriso. Então, Meu Deus do céu. e o sorriso em termos de linguagem corporal tem uma mensagem muito clara.
te olhar me faz bem. E tem a segunda mensagem: eu não tenho intenções agressivas. Ah, Entendeu? entendi. Porque se eu. Então, quando a pessoa. Ele sorriu para mim. Está fazendo bem para ele. Não tem intenções agressivas. E as meninas ainda podem fazer o que os americanos chamam de flash eye. Abre um pouquinho os olhos. Você é o foco da minha atenção. Pronto. Olha, você está dando muitas dicas aí para quem está aqui nos assistindo, hein, Paulo Sérgio? Que bom! E quando é que a pessoa percebe que o outro está mentindo? Quais são os Olha. sinais da mentira? Que já tinha gente me perguntando antes. E aí, a mentira? Como é que é a mentira? Bem, é o seguinte, tecnicamente não existe um sinal de mentira no corpo humano. Não Não existe. existe. Não existe o um sinal. Se existisse, seria o que o escritor italiano Carlos Collodi escreveu sobre o Pinóquio. O escritor italiano, o Aí Pinóquio, cada vez que esqueceria. mentira, aumentava o nariz, mas não existe. O que os especialistas procuram são sinais ligados à ansiedade, estresse e análise do discurso. Então, mentir, a verdade está pronta no meu cérebro. Meu carro é vermelho, pronto, não preciso me esforçar. Se eu dizer que meu carro é amarelo, eu tenho que criar. Então, isso gera tensão, gera estresse, gera. Ansiedade. E aí o corpo vai responder de várias maneiras. Entendeu? Mas mesmo assim eu tenho que fazer o que nós chamamos de cluster. Um cacho são várias características que nós vamos encontrar ao mesmo tempo para decidir mentira. E com tudo isso, se você resolver ver, é leigo e resolver analisar a mentira, você vai ter acerto de 50%, meio a meio. E esses os especialistas que estão aí pelas redes aí, os grandes especialistas, eles vão ter exatamente, depois de anos de estudo, 51% de Olha só, acerto. essa diferença não é nada. Essa Não é, essa diferença nem diferença não é existe. nada. Não Então, existe. existe as mentiras que são por demais evidentes. Mas vamos dar umas dicas, então, para o pessoal de como o corpo age sobre mentira. Lembrando que é todo um conjunto, é todo um estudo, é muito mais Claro. complexo do que. Então, você vai perguntar, você me permite? Oi, travou você. Você vai me Alô? perguntar onde é que eu estava domingo à Alô? tarde? Alô? Pô, não é porque travou aqui você de repente. Pronto, acabou. Não está mais Vamos lá. travado. Vamos Vamos lá. lá. Eu sou o seu namorado, com todo respeito à minha esposa e a. E ao meu marido, Ao seu Cláudio. marido, né? Nós estamos interpretando eu mal, você bem, né? Vamos lá. Você vai me perguntar onde é que eu estava domingo à tarde? Onde você estava domingo à tarde? Jogando bola com os amigos. Isso aí Isso é é sinal de chamado mentira? estirão de ombro. Ah. A sua pergunta me incomodou, então eu me desequilibrei. De novo. Onde você estava domingo à tarde? Jogando bola com os amigos. A pessoa de imediato procura uma rota de fuga. Que interessante isso. De novo, ela perguntou, Onde você jogando estava bola com os dormindo? Ah, amigos. botou a mão na mente. Eu tapo minha voz para você não escutar a minha mentira. A gente chama para facilitar o gesto do macaquinho. Outra, estava jogando bola com os amigos. Ou Olha! estava jogando bola com os amigos. Eu não quero ver sua reação. E às vezes isso é de um modo imperceptível. Em vez de tapar o ouvido, eu faço o quê? Mexo no colarinho, jogando bola com os Com os amigos. amigos. Ou virando de costas para nem olhar para a pessoa, para não A ver. pessoa vira assim jogando. Pergunto de novo. Onde é que você estava domingo? Você quer saber o quê? Isso também, jogar a pergunta de volta. Jogar, exatamente, eu jogo a pergunta de volta para ganhar tempo e Tempo para ver o que ele conseguir a responde. responder. Responder. Outra característica é no momento que eu vou mentir, gera ansiedade, estresse, adrenalina cai no corpo, a garganta seca. Então a pessoa faz o quê? Me engole em seco. Engole seco, jogando bola com os amigos. E às vezes a garganta até dá um clique. Há uns anos atrás aí, eu não gosto de entrar em questões políticas, mas uns anos atrás uma pessoa disse que jamais seria candidata a presidente da República. Entendeu? E eu falei que era que ele estava inventando, realmente. Outro detalhe importante:
quando você gosta de uma da, é, da por exemplo, quando veja só, quando você gosta da pessoa, eu conversar com você assim e começar a responder você de lado, eu não gosto de você. Quando você gosta da pessoa, você centra a pessoa no seu olho diretamente. Se olhar de lado e começar a falar, eu não gosto de você. E o centro de interesse, se você quiser tiver uma roda e saber se alguém está te paquerando ou não, não é a pessoa que está olhando para você, e sim a pessoa que aponta o pé para você. O eixo do corpo, se eu estiver conversando com você aqui e tiver uma pessoa lá, eu estou conversando com você perto. O meu em quê? Porque o eixo do meu corpo se focou lá. Se eu estou interessado em você, meu eixo é estar Está de diretamente a você. frente. E Tá. a técnica principal de você criar empatia em termos de linguagem corporal, nós temos 12 regras. A primeira, escute. A segunda, escute com os olhos, escute com a boca, escute com o corpo, escute com a mão. E a última, escute até com os ouvidos. Mas se você quiser melhorar a sua relação com o seu parceiro, com sua amiga, com o seu chefe, escute. Escute e faça o que a Márcia está fazendo, que ela tem alguma experiência, né? Alguns anos de experiência. Na hora que a pessoa estiver falando, concorde com ela. Porque na hora que você concorda com ela, se a pessoa tiver dando um argumento, você estiver fazendo assim, ela vai erguer o tom e vocês vão brigar. Então, se você quiser melhorar a sua relação com seu marido, namorado, escute. E os homens, escutem. Porque em termos de fisiologia, quanto mais testosterona o homem tem, menos capacidade auditiva Como ele assim? tem. Diminui a capacidade auditiva. Aumentou o nível de testosterona, diminui a capacidade, um pouco a capacidade auditiva. A natureza é perfeita. Então, aqueles machões cheios de testosterona, a tendência dele não é escutar, Não ouvi a mulher. não ouvir a mulher. Então, se você começar a ouvir a mulher, sua vida vai melhorar Muito. e muito. E muito porque agora a gente transporta isso, essa teoria, para o mundo corporativo. Nos Estados Unidos, há uns anos atrás, a quantidade de médicos que eram processados pelos pacientes era enorme. Hoje faz um contrato assim para eles não terem problemas de operação. Mas qual Mas era a razão? nas pesquisas, os médicos menos processados eram aqueles que escutavam os pacientes. E a maior Sabia. reclamação do processo, das pessoas que processaram os médicos, diz: eu queria falar com ele, ele não me escutou. É, isso é terrível, né? Em qualquer situação, você não ser ouvida é terrível. E às vezes Agora, a pessoa vai. não, eu ia Desculpe, te perguntar, desculpa, as pessoas assim, a gente tá fazendo a live. Entrando coisa. Ó, a pessoa vai reclamar e a no. pessoa que não olha no olho do outro, que fala olhando para outro lugar, esse tipo de pessoa, o que que é isso? Isso é importante, porque existem culturas que você não pode observar diretamente o olho da pessoa superior, o olho do seu olhar diretamente no olho do chefe, do olho da autoridade. Então você abaixa. Existem algumas culturas da América Central, quando estive no México, você vê algumas classes sociais que eles vão conversar com pessoas de nível superior, eles abaixam os olhos, porque encarar a pessoa de frente é considerada um desafio. Existem outras pessoas que são tímidas, são reservadas, têm medos, têm traumas, e ela não olha diretamente. A técnica, você olha para a face da pessoa, olha a face da pessoa durante 70% do tempo numa entrevista, numa conversação, e no restante você olha de lado, etc. Porque imagine só, eu for fazer uma entrevista, eu ficar encarando a É, pessoa. não dá, Então, mas também o contato visual é importante, né? o Porque a contato pessoa que visual fica é desviando o importantíssimo. olhar não passa segurança, né? Exatamente. 70%, principalmente na hora que a pessoa faz a pergunta, você foca ela. Dá um tempo e na hora de responder, olhe nos olhos. Aquela teoria, olho nos olhos, é muito importante. E embora,
E é uma expressão que normalmente é considerada verdade. Embora os trambiqueiros, os sem-vergonhas, eles sabem disso, eles olham no olho e E fazem fala as você mentiras. Agora tem realmente. uma pessoa aqui que entrou aqui que falou assim: mas hoje em dia com a máscara, o olho é a única coisa que sobra mesmo para você ver a pessoa, né? É, na realidade, o olho, a testa, às vezes a mandíbula, por exemplo, quando eu fico com raiva, quando você fica com raiva, veja só, Endurece isso aqui? e é chamado pescoço do medo. Quando eu estou relaxado, não endurece. Esse aqui, ó, basta observar aqui, tensão aqui também é um sinal de raiva. A testa, o franzir da testa, etc., a ruga da dificuldade, você consegue ver. Mas E as os pessoas olhos. estão se enchendo de botox, não estão É. enxergando mais nada, né? Pois é. Mas o Botox faz parte da nossa vida hoje. Eu acho muito legal. Não, eu É acho ótimo, mas seria muito certo. legal o Mas tem Botox. gente que não franze mais nada. Aí tem pessoa que faz aquele exagero, né? A pessoa vai lá, entrou na piscina de Botox e volta para casa. Aí É. Mas olha, não. eu acho. Você está com algum dos seus livros aí para mostrar a capa, para a gente mostrar? Olha, Eu eu não estou com eles aqui. não preparei muita coisa, mas eu gosto muito desse livrinho aqui, ó. Linguagem corporal. Ele já está indo para a quinta edição. Olha, Técnicas para imagina. aprimorar relacionamentos pessoais e profissionais. É um livro simples, direto, mas que ele foi feito numa língua. É um livro entre parênteses científico, mas ele é feito numa linguagem para a pessoa entender como é que funciona a linguagem corporal, que vai desde da face, do corpo. Eu faço uma passagem: a face, corpo, mãos, pés. Os pés, como você mesmo falou, mostrar os pés para algumas culturas é um sinal de ofensa, né? E eu ensino Ah, é. muito executivos a trabalharem com as mãos. Os professores deveriam falar com as mãos. Porque quando você fala com as mãos, diminui a carga cognitiva da aprendizagem. Por exemplo, falar com as mãos. O Rio de Janeiro tem três pontos turísticos: Copacabana, o Bondinho de Santa Teresa e o Pão de Açúcar. É uma mensagem. O Rio de Janeiro tem três pontos turísticos: Copacabana, Pão de Açúcar Rio de e o Janeiro, Bondinho de Santa Teresa. Bondinho de Santa Teresa. Então, no momento que eu falo isso, vejo que a mensagem é passada com mais eficiência. Eu quero dizer para vocês. Eu estou fazendo uma cor, então essa importância de falar com as mãos é muito importante, porque veja só, eu estou passando, evidentemente que eu estou aqui no nosso plano não permite. Quando eu mostro a palma da mão, é um sinal de sinceridade. Milhões de anos nossos ancestrais na África, um jogava pedra no outro. Eu não tenho nada na mão. Depois, como evoluiu, eu não tenho A armas. origem é essa, né? E detalhe, sempre que você for falar, trace uma linha imaginária aqui nos ombros e não ultrapasse. Faça um cubo aqui no tórax, e quando você fala dentro desse cubo, é concentração de energia, é razão. Quando você começa a sair com a mão para cima, é emoção. Detalhe, nunca fale também como é. Você me permite, né? Mas uma certa política que ela falava assim, ó, eu vou fazer isso. Não fale com a mão na face, tire a mão da face, porque a face é importante. Veja só, eu estou tapando a minha informação e essas pessoas pagam milhões para alguns assessores para deixarem fazer esse tipo de características. Então, Eu tô achando, olha, adorei a nossa entrevista, a gente já está acabando. Não falamos de grafologia, da importância da. Nós Vamos temos fazer todo o uma tempo do outra. mundo. Nós temos Vamos todo o fazer. tempo, temos todo o tempo do mundo, né? Ô, Paulo Sérgio, vamos fazer uma outra sobre grafologia, porque eu acho muito interessante o que a escrita também revela sobre as pessoas, né? Eu acho que Exatamente. seria uma Nós coisa. Vamos fazer uma escrevemos com o outra. cérebro. Pois Nós é, porque escrevemos é com o reflexo cérebro. do cérebro, né? É, e não com Então. com a mão. E a escrita transmite dados importantíssimos da nossa personalidade. Eu tenho três livros escritos de grafologia, de linguagem corporal, e mais três para serem publicados. Parou por causa da pandemia. Mas eu já tenho 16 livros escritos de grafologia.
já escritos e publicados. Você tá com um para lançar agora de grafologia? Não, eu estou para lançar três de linguagem corporal. Vamos esperar um pouco agora, vai ser Vamos o ano esperar que um vem. pouco, aí na próxima do lançamento a gente faz uma outra live, tá bom? Será um grande prazer estar aqui com você novamente. Entendeu? Se Muito tiver alguém obrigada. tiver alguma dúvida, se eu puder esclarecer alguma coisa. Com certeza, vai ter gente querendo saber de você algumas dúvidas. Mas foi muito bom a nossa live, adorei. Parabéns aí pelo seu trabalho. Vamos então fazer lá na frente outros sobre grafologia e linguagem corporal de novo, tá bom? Quero te agradecer. Eu que agradeço a você, eu que agradeço ao seu carisma, a saudades do Rio de Janeiro, a saudade de ser entrevistada por você. Pessoal, eu só posso dizer agradecer a você, agradecer ao seu público e peço a vocês que a pandemia, eu sempre exagero, a pandemia não acabou, não. Então se cuidem. Se Muito cuidem, obrigado, exatamente. Márcia, e se Deus quiser, voltamos a conversar. Muito obrigado. Um Fiquem com abraço Deus. para você, um abraço para a família, tá bom? Tá Fiquem ok, com Deus também. obrigado. Tchau, boa noite. Boa Gente, noite. eu espero que vocês tenham aproveitado bastante aqui a nossa live, muito importante, com o Paulo Sérgio Camargo, que deu dicas importantíssimas de conhecimento e relacionamento. Uma boa noite para vocês e até a próxima.